A GFK Decor é uma empresa de decoração com foco em vendas online, mas sempre mantendo a harmonização nas nossas vendas. Nós trabalhamos principalmente com papéis de parede, persiana e iluminação. As principais tendências para decoração em 2019, primeiro estilo rústico industrial. Nela você vai aplicar o estilo de papel de parede com cimentos queimados, tijolo, madeira de demolição. O segundo tipo, decoração moderna. Nela nós vamos usar formas geométricas, papéis de parede com efeito 3D, usando bastante de cores vivas. E o terceiro estilo é o estilo clássico, com estampa de arabesco, adamascadas e lisos para fazer composê com essas estampas. A GFK Decor envia os papéis de parede com manual de instalação, cola, tudo que você precisa para instalar na sua casa. A GFK Decor, apesar de loja virtual, mantém um contato muito próximo com os nossos clientes, através de WhatsApp, e-mails, telefone. Inclusive, acesse nosso site gfcasadecor.com ou nos chame no WhatsApp 11 9 40 16 18 52. GF Casa Decor.